que estranho. Falei, ué. Tá bom, vamos lá. Pum, chave de novo. Eu falei, o sensor zoou. Cara, eu medi tudo. Não pode ser verdade. Tudo zero. Não pode ser verdade. Não Tem tem que ter barulho óleo. de nada estranho. Tipo, não tá batendo, não tá nada. Pressão de óleo zero é zero. Vira uma escola de samba o motor. Falei, não tem nada de errado. Bom, aí deixei o carro ligado um pouquinho e tal, aquela montagem inicial. Falei, cara. E aí começou a bater tucho. E eu acelerando o carro. Vai carregar. já Falei, senti. não vai carregar. Aí, pum. Quer saber? Larga essa porra aí. Deixei quieto.